É o bichão mesmo, hein? Vamos dar um soco na cara desse bandidinho, filho da puta, velho. Por que isso, cara? Fica tranquilo aí, irmão. Mano, se eu fosse policial, velho, o que eu ia matar de bandido? Desde que eles não me matassem antes. Teste, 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 teste. Alô, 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 alô. 2, 3, Oi, 4, oi. 5, 6, 7, 8. Ah, baba. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ganhei. Que abre, né? Meu microfone no OBS tá fechando muito rápido. Ó, tá Fechar vendo, minha mão Rafael, na onde tua é que eles cara. ficam ali, ó? Ele sempre fica aqui, esse Alô, corno. alô, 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 testando 1, 2. Alô, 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 1, 2, olha. Isso. Tá que eu parei, eu não tomei um hit Testando 1, de 2, 3, ninguém. Chega 4, nesse 5, 6, merda 7, que eu 8, 9. tomo. Sei lá, tá funcionando. É normal isso. É normal isso? Uhum. Pô, pensei que eu era retardado. Obrigado, japonês, por confirmar que eu não sou tão retardado assim. Caralho! Eu Ah, também sou. isso não te exime do problema, entendi. Então somos retardados, japonês, que pena. Exatamente, é. Como que você não é retardado? Falando que eu também sou. O que ele falou é que é normal e não que é certo. Meu Deus do céu, vai tá É. É foda mesmo. isso aí, eu não sei se eu faria isso, mas beleza, tá. Isso aí você já tá sozinho nessa, irmão. É, esse aí já, tá, já é síndrome, já é agudo. O Eduardo vindo. O Edu Para de dar morreu. nome pros bichos. Meu, pô, ele foi uma pessoa antes. Então, Pô, TT, só foi que o mal. brother não tá aqui. Pra eu contar pra Ah, ele. e agora, Rafael? Aqui nesse caminho dava pra subir e pra descer, né? Ou não? Sabe onde ele tá, japonês? Então, Aqui, ó. se você for pra baixo, você. Os Eu bosses não pra joguei mim ainda. é a Butterfly Eu e sou três. a Hydra, e se você for pra cima, o Minotauro. Tava vendo o Dennis, peraí, você tá. Aqui, Bom, tem ó. que matar os dois Mano. de qualquer jeito, né? Eu achei Então, o mais o osso fácil é da o mina. Eu preciso Minotauro. contar pra ele que ela morreu. Ah, tá muito fácil, Você né? Eu matou vou ele? usar Não, não matei ele. Eu troquei ideia com ele. a render, né, Foi embora. mano? Ele sumiu? O jogo perde a graça, né? Não, acho que não, mas. Por cima Acho que também não. pega o. Você pega a espada do dragão, que é a Como é melhor que é? inicial que eu te falei. Você já pegou o osso da Loreta, né? Já. Você mostrou pra ele. Não, não mostrei. Colei aqui pra mostrar agora. Espada do Dragão, Ele sumiu. Rafael. Ele não tá Espada do aqui. dragão. Cadê? Eita. Você falou com o Eu não Reinhardt lembro, ele deve estar lá na. no, em Firelink, então. Eu não lembro É, agora. você falou com o Reinhardt no Firelink? Reinhardt? É, você tem que falar com ele. Não. Aí É outro cara, é outra ele quest. tá encostado no trono. Ah, Não, ele quer falar com o Will Brett. ele não aparece pra mim, porque eu tô no offline. Não, não tem nada a ver. Não tem nada a ver, você é idiota. NPC, todos os NPCs aparecem no modo offline. É história. Ué? Não, porque ele é o cara que dá o bagulho pra entrar nos outros mundos, não é? Mano, não tem nada a Ih, ver. Quest, tem quest dele que você, Ai, tipo, você não caralho. precisa fazer. Pode fazer, porra, tá Eu tô louco? tomando tiro, mano. Olha, dá pra subir aqui. Mas que coisa de desgraça? Olha, estão me dando tiro. Toma! Filho da Tá, puta. Denis, a primeira vez que você vai lutar contra o bicho, tá? É o Rise in seguinte. the sun. Olha que legal o sol aqui! Denis, Oi. primeira vez que você for lutar, se chegar perto lá daquele lado lá, vai vir um Minotauro pular em você, tá? Você volta pra essa escada. E deixo na porrada nele igual no primeiro boss. Você volta nessa escada aí e pula batendo na cabeça dele, exato. É, imaginei que eles iam colocar isso aqui. É, porque. Mano, como é que você vai lutar num boss numa ponte estreita desse jeito aqui? Não é difícil. Não é difícil para um samurai. Onde que tá o Minotauro? Assim que chegar ali perto daquela lá, você vai ver a cinemática. É o mano que me deu 5 olhos de sei lá o quê? Acabou a cinemática. Rafael, você podia ter me avisado! Eu te avisei. E ainda te falei o que fazer quando ele chegasse perto.
Não fica enrolando, só já pula nele e destrói ele. Vai, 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 vai. Foi. Ai, meu Deus. Agora cobra ele, cobra ele. Bate, fica rolando e bate nele, fudido. Calma, caralho. Nossa, ele vai voltar duas vezes. Nunca pensei em fazer isso duas vezes. Tá. Ué, certo. Como não? Ele não vai ficar aqui que não é retardado? É, não sei se vai funcionar não, velho. Cobrado. Ah, é verdade. Você não precisa fazer isso. Depois da primeira pulada, você aí, dá japonês. Três golpes e ele cai. Aula sem. Aula sem, japonês. Tinha que falar pra FromSoft quebrar essa escada na segunda vez que ele tentar subir, tá ligado? É muito fácil fazer isso. Aula pra você, japonês, aqui, ó. Eu tenho que usar a cabeça. Pô, o que é esse Spyromancer aqui? Eu uso magia de fogo? É, mas você não pode usar ele com escudo. Você teria que usar um item específico na mão do escudo ou na mão da espada, tem que equipar. Tava tentando pular ali pra sair do que ele me travou, né? Tava tentando voltar pra escada, Rafael. Mas ele tava todo torto, era só bater. Ah, mas foi melhor assim, né? Olha, Rafael, um item na caixa, é difícil achar isso aqui, ó, cadê? Uma. O cara te avisou ainda. Engraçado. Essas mensagens é muito engraçado. É, então. Tem algum boss por aqui agora, Rafael? Eu tenho que voltar lá pra aquele lugar que você falou pra não, descer a escada. Não, vai pra frente agora. O próximo boss é mais pra frente, aí vai ter o dragão. O Dragaion? Tá, pera. Abre a porta. Fala com o Soler. Aqui na porta? Ele vai estar ali embaixo. E tá preso. E desce aqui. É, tem duas escadas. É dar no mesmo lugar, Rafael? Desce, é? Aham. Uhum. Desce e fala com o Soler. Tipo, esgota todos os negócios dele. Praise the Sun. Legal. Obrigado pela informação inútil, filha da puta. Ha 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 ha.